Allô, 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 allô. Planeta Terra. Allô. Alô, alô! Está no ar mais um episódio do Alociência. Eu sou o Arnone. Eu sou o Caramelo. Eu sou o Marx. E hoje nós temos a presença de mais uma pessoa do Dragão... Mentira! Não tem mais ninguém do Dragão de Garagem aqui. Hoje a gente está com uma treinadora Pokémon aqui. Quem é você? Olá, eu sou a Bala. Na verdade, meu nome é Mayra, também conhecida como Bala. Eu também sou bióloga de formação, assim como todo mundo aqui. E eu curto muito Pokémon, eu jogo Pokémon desde os meus 10 anos de idade e nunca mais parei. Acabou de entregar. Não faz um tanto aí, tempo, né? Assim, Bala, vamos se defender aqui, né? Lembrando que Pokémon lançou em 1995 e ela tinha 10 anos. Vamos fazer as contas. Tá vendo como você não fez justiça? Ela ficou um pouco chateada. Não, vamos considerar que Pokémon levou mais uns 3 anos pra chegar no Brasil. E pra ter fama, mais uns 2. Devia ser 98. É um bom ano pra se dizer. É um bom ano pra se ter 10 anos. Só eu e a Bala. Ou é um bom ano pra se ter 5 anos. Bom, mas como a Bala já falou, hoje o tema que a gente vai abordar é Pokémon. E trouxemos a Bala aqui porque, como ela disse, ela é uma ótima treinadora Pokémon e vai contribuir bastante para o episódio. Antes de começar o episódio, te gostaria só de deixar uma coisa clara aqui. Esse vai ser nosso terceiro episódio. Nos últimos 2 episódios a gente usou convidados do Dragões de Garagem e a gente fez posts e o Dragões de Garagem fez os mesmos posts. E a gente vai falar sobre Pokémon e o Dragões de Garagem falou sobre Pokémon. Mas queria deixar bem claro que esse episódio já estava programado para muito antes, mas por questões de... De atraso. Incompetência nossa. A gente vai lançar só agora, mas a gente provavelmente vai abordar coisas diferentes do que o Dragões abordou. E a gente já vai usar o episódio do Dragões como referência também. Então, vocês que estão preocupados em saber se a gente é uma filial do Dragões de Garagem, não somos. Mas estamos aceitando a proposta de compra. Ah, mas é que o Dragões é bem bom, né? Então a gente acaba se espelhando bastante. Então, bora pro episódio? Bom, então vamos começar falando um pouco sobre o que são Pokémons, né? Pokémon foi um jogo criado por um japonês chamado Satoshi Tajiri, espero que seja assim que se pronuncie, em 95. Ele foi criado para ser um jogo de Game Boy. Atualmente, ele é a segunda franquia mais lucrativa do mundo, atrás apenas de Super Mario. Nossa. Exatamente. E o nome Pokémon vem da junção das palavras Pocket e Monsters, que significam monstros de bolso. Na primeira geração, quando foi lançado, havia 150 Pokémons. Atualmente, a gente está na 7ª Bala? Não tenho certeza, deve ser a 7ª. Ok, mas contamos com 721 pokémons. Cara, você falou 150, mas são 151. Tá anotado na pauta 151, eu sou tão burro que nem a pauta diz isso. Não, mas eu só queria fazer uma defesa que até os 150, acho que todos nós conseguimos discutir com propriedade. 151. Né? 151. Acabei de falar. Esse 151 é você que vai defender, então. Por quê? Porque você acabou de falar que todos têm a propriedade. Segue a pauta. Tá, então vamos começar falando um pouco sobre Pokémon, aí depois a gente se aprofunda um pouco mais no Pokémon GO, pode ser? Claro. Então vamos começar a falar um pouco de Pokémon. Quer começar, Bala? Bom, como o Hernani falou, os Pokémons, o nome vem da junção de Pocket e Monsters. Eles são o quê? Eles são uns bichinhos que habitam esse mundo paralelo aí dos Pokémons. Uma criança que quer se tornar treinadora de Pokémon pode ir lá, pegar o seu primeiro Pokémon e começar a treinar Pokémons pra usar eles em batalhas, sair ganhando alguns prêmios por aí. Basicamente, sair colecionando Pokémons novos a partir do primeiro, do primeiro Pokémon que ela pegou, né? Segundo o Atila, é o maior rinha de galo, né? É verdade. Porque como a gente tava conversando um pouco antes do episódio começar a gravação, o Caramelo disse que surgiu, na verdade, o jogo de Game Boy primeiro, né? Sim, o jogo surgiu antes. Na verdade, assim, o Satoshi... Tajiri. Satoshi Tajiri. Sou um péssimo japonês.
Ele gostava muito de ver insetos brigando. E se você procurar no YouTube, tem muitos vídeos de insetos brigando. E ele gostava de fazer isso com os insetos. Então ele não era um cara muito amigo da natureza e tal. E ele criou a maior rinha de galo tecnológica que existe. E tanto que você vê que a maioria dos pokémons, eles são baseados em animais. Ou em, pelo menos, seres vivos que existem no planeta Terra. Ou em misturas de seres vivos, né? É, misturas e tal. Ou não vivos. Tipo Magnemite. Tipo... Golem. Tipo Voltorb. Uma bola que explode. Tipo Gengar. Mas o Gengar é um fantasma. Fantasmas, né? Existem. Ai, meu Deus. Olha o podcast de ciência. Eu não acredito em fantasmas, mas eles existem. Bom, então acho que qualquer pessoa que vive no mundo já ouviu falar de Pokémon, né? Tenha ela 30 anos ou atualmente 10. Pokémon, ele virou uma grande marca popular, assim. Ele é um ícone da cultura pop da nossa geração, da geração consequente à nossa agora, que já que o Pokémon GO foi lançado, voltou a ter essa febre. Na verdade, não só pelo Pokémon GO, né? O Pokémon ele é produzido até hoje, apesar de eu ter parado de assistir quando o Ash perdeu... Desculpa o spoiler, galera. Mas o Ash perde o primeiro torneio dele depois de ficar um ano correndo não atrás. Não é só o primeiro. Não é só o segundo. Gente, se vocês estão assistindo, ele vai perder. Ah, não é spoiler, eu queria ver ainda, um dia. Ele não vai perder não, tá? Não, mas sabe o que eu fiquei irritado? Porque ele perde com uma idiotice. Ele colocou o Charizard, que claramente não ia obedecer. Tava entregue a batalha já. Gente, antes dele perder com o Charizard, ele soltou um monte de Pokémon muito bom. Pelo mundo. Então... Mereceu. Qual que ele perdeu e soltou antes do Charizard? Um Pidgeot. Ele soltou o Pidgeot antes? Cara. Sim, pô. Ele solta mó galera. Ele solta o Butterfree no começo, velho. Butterfree é um dos melhores pokémons pra você começar. Pra mim, a que mais me marcou foi o Primeape, cara. Eu gostava muito do Primeape. Ah, mas o Primeape foi depois da liga que ele soltou. E ele quase deixou o Pikachu. No vale lá, né? É, tem um vale de Pikachu, não é isso? Nossa, um dos episódios mais tristes da vida, né? É. Bom, enfim, já tá dado o recado pro Ash, se cuida, porque você tá vacilando demais com esses Pokémon aí. Mas... Enfim, o Pokémon aqui no Brasil ficou muito mais famoso por causa do anime, né? Não por causa dos jogos. Exato. Que ainda são lançados até hoje. Inclusive vai sair um novo daqui a pouquinho, gente. É Pokémon Sun and Moon. Mas é na mesma linha do Pokémon GO? Não. Não, é de Game Boy DS, né? O que diga essa passagem é bem melhor, gente. Desculpa, já é um negócio que eu queria falar desde o começo do episódio. O Pokémon antigo do Game Boy é infinitamente melhor que o Pokémon GO. Que vem os processos pela ciência, mas não dá. Não, não dá, galera. Sabe o que eu quero falar? Eu tenho um Windows Phone. Cara, eu estou até hoje chateado. E a Microsoft ainda lançou um... Ah, não, estamos vendo as possibilidades aqui de conseguir... Ah, tá vendo nada, seus mentirosos. Mas sabe o que é louco? Olha o nível do sucesso de Pokémon. Porque a Microsoft parou pra pensar, ou no mínimo dar uma desculpa pros compradores, né? Pra falar que eles estão vendo como fazer pro aplicativo funcionar nesse celular. Olha o tamanho do sucesso da marca, né? Cara, mas eu vou ser bem sincero. Quando eu baixei Pokémon GO, a impressão que eu tive é que eles lançaram uma versão beta e jogaram a versão beta, porque ainda não dá pra capturar, não dá pra trocar Pokémons, não dá pra batalhar entre si. Então assim, apesar do jogo ser legal, eu relutei bastante pra baixar, né? Falei, ah, não vou baixar, porque eu me conheço, eu sabia que eu ia viciar. Mas aí por causa, simplesmente, única e exclusivamente na pauta, eu tive que baixar pra fazer a pesquisa de campo. Eu viciei, obviamente, mas eu ainda achei o jogo bem fraco. A gente vai discutir um pouco mais o jogo vamos segurar. No recorrer do podcast, mas... Enfim. Bom, então a gente tava falando de Pokémon. Primeira vez que eu ouvi falar sobre Pokémon, eu tava assistindo televisão, meus pais assistiam um jornal, e teve o caso de um episódio, acho que foi do Porygon, enfim. Do Porygon. Que uma criançada entrou em convulsão, assim, foi bem pesado o esquema, né? Tanto que o episódio foi proibido no Brasil, né? Tem alguns episódios que foram proibidos no Brasil. Eu lembro que, por exemplo... Mas o Tenta Cruel também, que rola... É tudo que rola... Mas isso passou. O Tenta Cruel passou. Passou. Mas tem uns que não vieram. Uns não, tem uns que não vieram pro Brasil mesmo. Olha aí. Eles usam armas de fogo... Ah, a Equipe Rocket tinha arma de fogo, é verdade. O cara da Equipe Rocket tinha peitos, daí eles proibiram isso. Aqui no Brasil. Eu lembro que, assim, é o que eu falei, eu parei de assistir o Pokémon na primeira temporada, mas eu lembro que um dia o Ash não tinha nada e no outro dia ele tinha uma manada de Tauros. É. Foi isso. Que eu perdi, tô em coma uma semana e perdi. Assim como o Ash está em coma, né? Teoria do Pokémon. Uhum. Ah, é? É. Isso eu não tô sabendo. Como assim o Ash tem como? Sempre deve o último a saber. Deve ter umas 14 temporadas do desenho e o cara tem 10 anos. E você vê que o mundo Pokémon, ele tem animais, só que essa era uma dúvida. Os Pokémons, eles são, tipo, coisas que o Ash viu da vida. Assim, tipo, o Pikachu seria a mãe do Ash, é isso? Eu não lembro, tinha uma teoria que era isso. Nossa, que viagem é essa? É meio psicanálise, assim. Nossa, eu acho complexo de Édipo do Ash. Enfim,
Bom, como a gente pode perceber, o Pokémon tem uma grande influência cultural. Ele não só é um sucesso por si só, como ele é citado em vários outros desenhos e outros episódios. Assim, eu lembro que eu já assisti episódio de Simpson, várias marcas de refrigerante, enfim, várias... Nossa, tinha o Guaranazinho, que vinha com uma Pokébola em formato de anel. Aquele Guaraná, tem um nome aquele Guaraná. Caçulinha. Não é? É caçulinha? Caçulinha. E vinha com uma Pokébola em forma de anel e um Pokémonzinho micro. Um micro Pokémon, né? Mas e era muito, muito bem feito. Feito muito bem feito. Alguns vinham divididos em duas partes, duas metades. Mas era muito, muito bem feito. E aí era você juntar o R$1,50 ou R$2 pra ir comprar uma caçulinha. Sendo que você nem aguentava mais tomar Guaraná, né? Que hoje você fala, ah, R$1,50 não é nada. Mas o número de Pokémons que você comprava, tipo, seu pai deixou de comprar uma casa. Sua mãe deixou de comprar um carro. Porque você queria o 151. Eu acho que eles não chegaram a lançar o 151. Não chegaram. Porque sempre repetia. Mas na verdade, não era. Eu lembro que essa coleção aí não era só dos 151 iniciais. É, depois começou a ter a da segunda temporada. Porque tinha o segundo de fogo lá, o Cyndaquil, Chikorita, o Totodile. Não é Cyndaquil? Mas você lembra não, primeiro o como o segundo de fogo. Ah, mas ele é o segundo Charmander. Desculpa, galera, mas ele é o segundo Charmander. Mas galera, então já que o Marco já falou que Pokémon Go é um lixo, a gente já vai ganhar um segundo processo aqui. Cara, pokémons são só até 151. O que veio depois de 151 não são pokémons. Desculpem, mas... Não, cara, você ligou o sectarismo. Nossa, sectarismo. A gente lança, a gente se dá o trabalho de fazer um negócio do Pokémon e o cara me fala que acabou em 151. Eu nem sabia que era 151, esqueceu do mil. Falou que era 150. Chega aqui e fala assim, ó, a gente vai falar sobre o que é ciência. A ciência é uma bosta, gente. É isso. Não, mas em minha defesa... Alô, alô, caralho. Tchau, tchau ciência aqui. Mas em minha defesa, a gente pensou esse episódio pra ser um episódio sobre Pokémon GO. E o Pokémon GO só tem o 151. Na verdade, não tem nem o 151, né? Não, tem um 130. Mas é a primeira. Vamos chamar não, de. Não, tem o 151, a única coisa é que eles não estão no mesmo continente. Uhum. Ah, tá. Alguns você tem que, tipo, viajar pra Ásia pra capturar. Eu sei que o Kangaskhan só tem, tipo, na Oceania, se não me engano. Ah, é uns bagulho assim. Legal. Tanto que o cara que conseguiu juntar todos da América do Norte, ele juntou 128, eu acho. Eu posso estar enganado, mas acho que o Mewtwo e o Mew ainda não tem. Acho que eles vão lançar só em, tipo, eventos da Nintendo, provavelmente. Ou da Niantic, no caso. Que... Ok. Bom, mas enfim. Bom, então, como a gente estava falando, o Pokémon fez um sucesso enorme. E qualquer coisa que faz muito sucesso começa a ser abordada em diferentes lugares, né? E o jogo de Pokémon, ele traz um conceito, que dentro da biologia é um conceito-chave, só que ele traz um jeito... Torto. Errado. Torto, você foi muito bonzinho. Foi muito bonzinho mesmo. Que é o conceito de evolução, né? Lá no jogo, a bala pode explicar melhor como funciona. É, no jogo existem algumas fases da vida pelo qual o Pokémon passa. Então você pega um Pokémon numa fase mais inicial e conforme ele vai ganhando experiência com as batalhas dele, ele pode evoluir pra uma fase mais forte. Ele pode evoluir, sei lá, uma, duas, três vezes ao longo da vida dele. E o pressuposto é que a cada vez que ele evolui, ele vai ficando mais forte, vai tendo mais experiência. Mas em relação à falha, né, o que a gente chamou do erro torto aí, que acaba sendo bastante problemático na hora de entender a evolução, é que na verdade isso daí não tem nada de evolução se a gente for pensar na evolução biológica, né? É o que o Atila falou no Nerdologias, que o título é Pokémon Evolui, é uma pergunta se Pokémon evolui, e ele coloca lá a ideia científica. Na verdade, o que é chamado de evolução no Pokémon nada mais é do que uma metamorfose. Uma coisa que é bem discutível também é esse negócio dele melhorar, mesmo que ele vá... passar por diferentes fases da vida, né? É, sei lá, uma lagarta, ela também metamorfoseia em uma pulpa para depois virar uma borboleta. Nenhum deles é melhor do que a fase anterior também, né? Então, também fica meio esquisito você falar em metamorfose. Evolução como melhora, né? Ah, tá. Ah, não poderia ser essencialmente uma metamorfose porque tem uma melhora aí, é isso? É. Entendi. Acho que um grande ponto desse conceito do Pokémon é isso que a Bala falou. Quando eles falam de evolução lá, eles não estão falando simplesmente de modificação. Eles estão deixando claramente linear, assim. O Pokémon, ele modificou para um estágio melhor, um estágio mais forte. E uma coisa meio determinista, assim, eu achei. É um erro, se a gente pegar pela lógica científica, a gente, sendo chato, tá errado. Não é evolução, ponto final. São mudanças que o Pokémon sofreu e que foram para melhor, porque naquele universo os bichos mudam para melhor por alguma razão. Se a gente for pensar em evolução, a gente precisaria de algumas outras coisas para pensar em evolução biológica.
característica. Primeiro que a gente estaria tratando de uma população. E aí a gente precisa de variações dentro dessa população. E algumas variações têm que ter determinada vantagem perto de outras. Então, o cara que tem uma, sei lá, um pelo mais grosso, por alguma razão, ele se reproduz mais do que o cara que tem o pelo mais fino. Então, ele vai gerar mais descendentes. A população vai mudando. E dentro disso está o processo que é o processo evolutivo de fato. Aí a gente tem a questão de evolução. E não um bichinho virando outra coisa. Isso daí é uma mudança, só. Mas eu quero defender que no universo Pokémon existe um pouco da evolução que é considerada cientificamente biológica e cientificamente correta, tá? Não, porque os Pokémons, eles têm características que são diferentes entre si, dentro do universo Pokémon. Não sei se já acontece isso na primeira temporada, mas pelo menos nas últimas acontece. Que eles já têm, tipo, uma... Sabe aquele númerozinho quando você evolui, passa de level e aparece um quadrinho assim, tipo, ataque, número X, defesa, número X? Então, eles têm essa característica que é própria do Pokémon, do indivíduo. E se eu não me engano, eu posso estar errado, mas eu acho que isso é hereditário. Assim como alguns golpes, se você tem um filhote daquele Pokémon e ele tem um golpe muito bom, pode ser que o seu filhote nasça com aquele golpe já. Então, esse é outro elemento que faltava a gente falar, porque a gente falou, essas características que elas seriam uma vantagem, elas têm que ser herdáveis. Porque se elas acabarem de uma geração para outra, não tem como você mudar a cara de uma população. Eu até brinquei com isso um pouco em sala de aula. Eu mostrei, quando eu tava dando evolução pros alunos lá no sétimo ano, a gente ficou debatendo evolução e tal, não tinha como não tocar no Pokémon, porque a ideia deles de evolução é muito melhoria, melhoria, melhoria. E aí eu passei o vídeo do Nerdologia para começar a trabalhar isso. Aí eles pegaram a ideia inicial, e aí uma das perguntas que eu coloquei para trabalhar esse vídeo era: crie um cenário onde há uma evolução biológica de Pokémons. E aí, basicamente, eles tinham que trabalhar com uma população de pokémons que tinha uma variedade, com características herdáveis e que algumas são selecionadas. Eles têm que falar de seleção natural, que é a ideia do Darwin, que é o nosso patrono da biologia. E, enfim, tinha que discutir isso. São questões fundamentais pra gente falar de evolução biológica, né? Sabe o que é maluco também no universo Pokémon? Que não daria pra, tipo, essa característica gerar um sucesso reprodutivo naturalmente. Porque, pelo menos no desenho, você não vê os pokémons brigando à toa. Eles só brigam porque humanos mandam eles brigarem uns com os outros. Então é uma seleção artificial, olha só. É verdade. Porque o ser humano iria escolher o melhor pokémon. Ah, mas também pode ter características dos pokémons que não estão, que não foram capturados, né? Quê? Não características entendi. Diferentes entre os pokémons que não foram capturados. Ah, você tá falando das de luta só. Os que não são treinados. Os que não são treinados. Não, mas eles não teriam um sucesso reprodutivo melhor do que os outros, porque o sucesso reprodutivo é basicamente os seres humanos que escolhem qual pokémon vai, né, ter. Mas e os selvagens? Não aparece nenhum pokémon tratando. Ah, sim. Tem uma característica muito legal do jogo que vai sair agora. Eles pegaram pokémons da primeira geração, esses dos 150 que a gente conhece, e colocaram outros tipos pra eles. Então vai sair, por exemplo, um Vulpix, que era de fogo, ele agora vai ser de gelo, se eu não me engano. Nossa, então, eu me incomodo com essas coisas. Já vamos receber o terceiro processo. Gente, desculpa atrapalhar a fala da bala, mas é que não dá pra aceitar isso. Não dá pra aceitar primeiro isso. Que ela começou falando 150 de novo. Eu tô cansado de corrigir esses três aqui, velho. Agora vocês entendem porque eu defendo que só a primeira geração é válida, né? Mas eles vão fazer isso na primeira geração. Então, eles pegaram pokémons da primeira geração. E na verdade, se você for pensar pelo ponto de vista da evolução biológica, isso é legal. Você tem pokémons da mesma espécie, com características diferentes dependendo do lugar que eles habitam, porque é isso que vai determinar esse tipo diferente deles. Eles têm um tipo diferente porque eles habitam outra região do universo Pokémon. Um Vulpix da Antártida ia ser de gelo. Ele tem características de gelo. Nossa, os caras estão pensando... Eu fico meio preocupado, sabe por quê? Porque já existe a porcaria dos lobinhos que solta gelo. Em alguma das gerações deve ter um lobinho que solta gelo lá. Não sei. Então por que que vai pegar a porcaria do Vulpix, que já é uma espécie, já é determinado lá pra, sei lá, Ilhas do já Fogo? Já tá categorizado. Tá categorizado. Já tem um tipo, né? E pega lá e fala, ah, não, agora a gente descobriu um Vulpix que mora na Antártida. Tipo, porra, já não, tem um bicho aí que mora na Antártida. Isso traz um problema de explicação fisiológica pros bichos que ia ser gigantesco, né? Porque se a gente for... Como é que, cara, eu quero ver o cara abrindo um Vulpix de gelo e abrindo um Vulpix de fogo e ter explicação plausível pro bicho da mesma espécie soltar gelo pela boca. Solta fogo.
Uma coisa que a gente pode abordar, que é um outro ponto, assim, é o que a gente estava discutindo antes, assim. O Pokémon é um desenho, ele não se preocupa em ter um rigor científico, um rigor biológico, assim. Ele é apenas uma parte do entretenimento. O Pirula tem até um vídeo, né, da desculpa do entretenimento. Nossa. E é aí eu não sei até que ponto ícones da cultura pop, no caso Pokémon ou qualquer outro desenho, ajudam ou atrapalham nessa parte de divulgação. Não sei nem se é, não posso nem chamar de divulgação científica, mas ajudam ou atrapalham os conceitos científicos, as ideias... Divulgadores, no mínimo, né? Das ideias que as pessoas têm sobre ciência, as ideias que as pessoas têm sobre outras coisas, assim. Não, os próprios professores, né? Na sala de aula isso entra. Sim. Né? Que nem mutantes do X-Men. É, quando vai trabalhar, falar de mutação, eles já estão pensando em alguém controlando as tempestades lá, né? Trazendo furacões e... Assim, agora, fazendo um pouco da advogada do diabo, querendo ou não, na nossa sociedade, quando a gente fala no linguajar, no dia a dia, quando a gente fala em evolução, a gente realmente está falando de melhora. Ah, isso... Tal coisa evoluiu, tal coisa melhorou. Uhum. Então não dá pra gente ficar cobrando, assim, não sei se não dá, mas pra gente chegar pro Pokémon, pro Satoshi lá, sei lá, e falar, cara, pera aí, não é bem assim. Vamos fazer o negócio direito. Coloca no mínimo uma metamorfose aí, né? Estaria menos errado, embora tenha o problema que a Bala falou também, né? Ah, na verdade, eu acho que se você colocar que a palavra está sendo usada em contextos diferentes, é isso. Essas mídias, tipo desenhos e filmes, não têm esse comprometimento, essa obrigação com transmitir o conhecimento científico com o rigor que a gente teria publicando um trabalho científico, né? Acho que é meio que cobrar demais, assim, que você tenha esse rigor todo dentro de um filme, dentro de um desenho que é pra crianças, enfim. Pode ser que você acabe transmitindo uma ideia errada do que é a evolução biológica se os termos forem associados, só que eu acho que não é. Eu acho que eles usam o termo evolução, por exemplo, não no sentido biológico. Se a gente simplesmente aceitar isso... É. De fato, se tiver uma separação de mundos aí, de universos, né? Uma mudança de perfil conceitual. É, eu diria que isso encaixa bem no conceito, assim, de, tipo, educação informal, né? Que é a educação que não acontece em espaços com intenção de educação. Então, tipo, ah, você tá vendo TV e você tá se formando, porque você é um ser humano e o mundo te molda. Te molda não, mas te forma. Ajuda a te formar. É importante que a gente tenha essa discussão, né? Justamente porque a gente... tá num espaço com intenção de educação, que a gente vai trombar com essas coisas. Então, pra gente é importante a gente discutir, né? Mas eu concordo com todos que a gente não pode exigir que Pokémon tenha o nome científico. É, o nome científico de cada Pokémon. Não, se nem o Bob Esponja, que foi desenhado por um biólogo, tem rigor de chamar o Lula Molusco de polvo, porque ele é um polvo e não uma lula, por que que o Pokémon teria rigor científico, né? Exato. Eu fiquei muito chateado quando eu vi o Lula Molusco. Falei, mas não é uma lula. Por que que não chamou de polvo molusco? Custava muito. Mas é que Lula Molusco é muito mais sonoro. Mas, gente, não é nem... A gente não tá pedindo, cobrando um conceito de evolução. Assim, é o nome de um bicho. Como ele chama o nome de verdade? É Lula. É em Lula em inglês. Não lembro como que é Lula em inglês. Squid. É. Squid. Mas por que que então você não discute que o Bob Esponja é uma esponja de cozinha e não é uma esponja? Mas ele seria feio uma esponja. Mas já viu uma esponja? Tem olhinhos. Mas tudo bem. Ele usa gravata. A esponja não usa gravata, cara. Acrescentou a gravata, acrescentou a fala. Até aí o Rei Leão também fala. Agora, ele pegou um... Já viu um gato num desenho sendo chamado de cachorro? Já. Cat dog. ele é mais do que um gato. Dependendo da idade que vocês tiverem, vocês não sabem o que é cat dog. Mas eu recomendo. Coloca no Google Imagens. Como diria E.T. Bilu, busquem conhecimento. De geografia. Mas tirem o filtro de segurança. Mas antes de vir pra cá, eu fiquei pensando sobre o uso da cultura pop, assim. E não só da cultura pop. Acho que tem tanto lugar onde o conceito de evolução é tratado de maneira tão errada, assim. A própria imagem, que quando falam de evolução, a própria imagem que vem, que é aquele macaquinho, e o macaquinho vai ficando cada vez mais ereto, até que vira um humano, assim, um depois do outro. Essa imagem, conceitualmente, já é errada. Bem errada. E aí eu acho bem mais grave, porque aí a gente tá falando da evolução biológica mesmo, né? E tá errado. É. É a mesma coisa que o 2001 do Kubrick, né? Que eu... Tem a cena clássica que eles estão lá, né? Pá, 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 pegou no osso, descobriu a ferramenta, pá, bateu, ele fica ereto. Então, se vocês notarem, ele quer passar uma ideia de evolução linear. Tipo, o indivíduo mudou... Tipo, já tá tudo errado, né? Primeiro que uma coisa que parece que, né? Uma população já virou a outra e é o indivíduo que virou o outro e que tá indo pra um estágio melhor porque aprendeu a mexer numa ferramenta. Tipo, Kubrick, por favor. Pô, me dá uma licença poética, Stanley Kubrick, vai. Não, volta a fazer Iluminado, então. Ah, cara, 2001...
chato. Nossa, a gente vai tomar processo até esse eu vou tirar, porque, né, eu sou um pseudocult, eu preciso falar que eu gosto mais velho. Ainda pra vocês que estão ouvindo o nosso último episódio, muito obrigado. A gente vai vender as calças agora. A gente vai abrir uma vaquinha online pra pagar os processos. Mas, só voltando no ponto da imagem... Da evolução linear, cara, tem professores aqui da biologia, USP, que tem essa imagem na porta do laboratório. Nossa. Do macaco virando humano. Não, sério? E tem livros de divulgação científica escritos por pesquisadores da USP. Tudo bem, eu não sei o quanto o escritor do livro consegue ficar dando pitaco na capa, porque é editora e tal, mas tem livros que tem o desenho lá do macaco virando humano. Um erro gigantesco. Assim, não quis com a minha fala dizer que o professor que tem isso na porta, a gente não sabe o conceito de evolução, né? Mas é que é isso, virou um ícone. Quando você pensa em evolução, aquela imagem virou um ícone sobre o que é evolução. E isso é bem problemático, porque, assim, não dá pra cobrar o rigor científico de Pokémon. Mas, pra uma criança, e isso já vem de gerações, porque Pokémon já tem 21 anos. São bastante pessoas que cresceram com essa ideia de evolução, entendeu? Assim, não dá pra cobrar o rigor, mas ao mesmo tempo... Pô, Pokémon, me ajuda a te ajudar. Eu só queria fazer um parênteses rápido, porque a gente ficou falando que o símbolo do macaco virando homem tá errado, mas a gente não falou por que tá errado. Então, assim, claro que o episódio não é pra discutir isso agora, mas a ideia geral é só que a gente tem um ancestral em comum com esses outros primatas que estão desenhados nessa figura. Mas não que um foi virando o outro com o passar do tempo. Temos um ancestral comum que se diversificou em momentos diferentes, por razões diferentes, por pressões diferentes, e deu origem às diferentes espécies. E assim, não sei nem se as pessoas agora sabem da imagem que a gente está falando, mas quem não souber da imagem, vai estar no post desse episódio a imagem e todas as referências que a gente citou até agora e o número para mandar o processo que a gente vai ter. Põe o caramelo. Pera, então aqui. Você tava só deixa eu recapitular. Você tava julgando o professor que colocou isso na porta, mas você vai pôr isso no nosso post. A gente pode pôr um X vermelho, pelo menos. Então é a imagem com X vermelho, tá, gente? Melhor ainda, tem um GIF animado. Nossa, esse GIF é muito bom. Mesmo que GIFs não são é animados, assim, né? Mas é assim. Exato. É. Eu posso... Nossa, coloca esse GIF. Vou linkar o GIF então, galera. Ótimo. Bom, então até agora a gente discutiu um pouco sobre o que era Pokémon, sobre a importância dele na nossa sociedade, todo o sucesso que ele teve. Discutimos um pouco sobre se Pokémon evolui ou não e os conceitos que, não só Pokémon, mas outros elementos da nossa cultura pop podem estar ajudando ou atrapalhando, enfim, qual é o papel deles. E vocês querem falar mais alguma coisa sobre isso? Eu acho que tem mais uma coisa que é importante, assim, que até, acho que o Carmelo falou, né, o criador do Pokémon, Satoshi. Vamos combinar, criador de Pokémon? Criador de Pokémon, pronto, combinar criador aqui, do Pokémon. O criador de Pokémon, ele curtia muito inseto e ele gostava muito de coletar inseto, né, pelo que eu dei uma lida. E acho que a ideia do sair coletando Pokémon, ele tirou um pouco daí, né? De ficar coletando inseto, coletar bicho. É, no próprio episódio do Dragões de Garagem, que eles lançaram sobre Pokémon, acho que eles discutem um pouco isso, né? Ah, é verdade. Né? Discute. Sobre... Na verdade, o episódio discute muitos pontos que a gente abordou aqui de uma maneira mais aprofundada na parte de evolução, enfim, de taxonomia principalmente. Inclusive, no episódio Dragões, eles falam que a ideia de você pegar um Pokémon e mandar pro professor é a ideia um pouco do cara vai lá pra campo, estuda um Pokémon, estuda um bicho e manda pro professor universitário estudar esse bicho e tal. Acho que eles chegaram a discutir isso também no episódio Dragões, né? Eu lembro que quando eu tava pesquisando pra fazer a pauta desse episódio, e aí eu vi o Dragões, eles falaram sobre isso, e aí tem uma galera que fica meio chateada com maus tratos animais, sabia? Principalmente com o professor Carvalho, assim. A ideia, se você for para pensar a ideia de Pokémon, é você aprisionar animais silvestres. Ou, no caso, criaturas silvestres, para o seu próprio prazer e colocar uns para lutar contra os outros. Mas a galera fica chateada com a ideia que Pokémon passa isso. Cara, a ideia é bem chateadora. Não, você não, é que eu não tinha entendido a sua linha. É, como o próprio Atila disse no vídeo do Nerdologia que você citou, é uma rinha de galo. É uma rinha de galo, é. E a gente vai entrar naquele velho ponto. Até que ponto dá pra separar, tipo, a realidade da ficção, entendeu? Uhum. Tipo, você vê na realidade. Se a gente passar agora e ver duas pessoas colocando, por exemplo, galos mesmo pra brigar, você vai ficar chocado. Mas um Pokémon, como você sabe que aquilo é um desenho, você tem a consciência de que aquilo não faz parte do mundo real, você aceita.
É, embora isso tenha um certo limite, né? Cara, a criançada adora ver vídeo no YouTube de insetos se matando. Que é o que o Caramelo falou, tem vários vídeos no YouTube e eles adoram. É só você usar o YouTube em sala de aula pra qualquer outra coisa. Se tiver um vídeo associado no lado, quem vencerá a batalha aranha contra o escorpião dourado? Nossa, eles vão clamar pelo vídeo. Inclusive tinha um programa do Discovery que fazia isso, eles construíam robôs pra simular, tipo, a força de cada animal. E no final tinha uma animação de qual venceria. Aí tinha, tipo, sei lá, urso polar contra tubarão branco. Tipo, uns encontros nada prováveis. Mas é fácil, for na água, o tubarão. Ou não. Depende de quanto tempo durar a luta, né? É que esse lance dos insetos, das crianças gostarem de ver inseto brincando, tem um lance de empatia também, né? Ninguém tem empatia pelos insetos e pelas aranhas. Agora, bota dois cachorros brigando. As crianças não vão querer ver. Não todas as crianças. Tem, então. Mas isso choca, né? É, se choca mais, é. É, mas o que a Bala quis dizer é basicamente que o ser humano, ele tem um ranking de empatia. Quanto mais próximo o animal é da gente, seja tanto na escala evolutiva, quanto na proximidade de, por exemplo, um cachorro sendo doméstico, por exemplo, ver um gato doméstico, um escorpião brigando com uma aranha. É, não, inclusive tem um vídeo muito da hora de uma pomba brigando com um rato, vocês já viram? É muito legal. É muito legal, eles começam a pôr tipo como se fosse Pokémon mesmo, assim, põe os dois rankings em cima. Muito legal isso. Aí fica, ratatá, use, fica attack. Mano, é muito bom mesmo. Talvez esse vídeo seja linkado no nosso post, vamos saber. Mas o Arnone falou da nossa empatia com bichos culturalmente próximos e inclusive evolutivamente, tem uma razão... Tem uma razão biológica isso também, que é o cachorro, isso. Por exemplo, que eu acho que é o que a gente tem maior empatia, a troca de olhares com o cachorro, a gente libera um hormônio que dá uma sensação, daquela sensação de... Quando você fala, ai, que fofinho, não sei o que lá. A troca de olhares com o cachorro libera um hormônio, se não me engano, é a ocitocina, e que te dá aquela vontade de apertar o cachorro, por ele ser muito fofo. E o cachorro também libera esse hormônio quando tá trocando olhares com o dono. E o gato não libera esse hormônio. Pra quem tinha dúvida que bicho é mais legal, se é o gato ou o cachorro, acho que essa pergunta tá respondida. Pronto, a gente acaba de perder o nosso último ouvinte. Mais uma polêmica. Mas a gente cai de pé por resolver essa questão. Não é uma questão de opinião. Não, é científico, gatos, gente. É. A gente libera o hormônio na sessão de plantaria. Mas sabe por que tem isso daí? Tem uma explicação do porquê. Porque os gatos foram domesticados muito tempo depois do que os cachorros. Justo. Então não deu tempo ainda deles ficarem... foram selecionados mais dóceis. Mais cara, a real é que cachorro é mais legal. Não tenho provas. Mas cachorro são muito mais legais. É que vocês não estão vendo, mas a gente tem um PowerPoint aqui explicando tudo isso. A gente posta o PowerPoint. A gente coloca o PowerPoint. Cara, acho que fechou o parte Pokémon. Tipo, de ir pra Pokémon Go agora. Tá. Bom, então, recapitulando um pouquinho, a gente falou até agora sobre Pokémon e agora a gente vai partir para a parte... Partir para a parte é bom, né? A gente vai entrar na parte que a gente pensou inicialmente para esse episódio, que é discutir um pouco sobre Pokémon GO, que é o jogo que está sendo mais jogado. Acho que, se eu não me engano, quando ele foi lançado, ele se tornou o jogo mais baixado do enfim... Algum lugar. É, eu esqueci. Da nuvem. Da Apple Store e de todas as stories. Menos da Windows Store. Mas eles estão vendo isso, cara, mesmo. Fica tranquilo. Ah, então. Bom, então, quem aqui já jogou Pokémon GO? Eu tenho Windows Phone, cara. Joguei e jogo. Eu jogo até hoje, porque assim, eu queria fazer um trabalho pra ter mais qualidade aqui no podcast. Tanto que hoje eu vou deletar o Pokémon GO. Brincadeira, galera. Não, mas em defesa do Marx... Ele não tinha Pokémon GO no celular mesmo, ele não jogava. E quando a gente teve a ideia de gravar um episódio de Pokémon GO, eu falei, Max, baixa, pelo menos joga pra você entender do que você tá falando, né? Exato. E hoje a gente tá em casa, assim, e ele grita, cara, tem um Zubat na sala. Tá bom. Não, Zubat eu não grito mais. Só Ratatá. Mas o que vocês acharam do jogo? O que você achou, Bala? Eu achei que, na verdade, assim, pra pegar a galera da nossa geração aqui dos 25 anos, que viu muito Pokémon quando era pequeno e tal, os caras, eles pegaram assim, eles acertaram em cheio. Pegaram uma galera que hoje já tem uma certa independência, assim, pra ter um celular próprio e tal, e realizaram, tipo assim, um sonho de infância, que é você poder sair andando pegando Pokémon por aí.
pra essa galera que assistiu muito, que jogou muito quando era pequeno, assim, eu acho que eles acertaram muito. É um jogo, assim, que nem o Anony falou no começo do episódio, ele não tem vários recursos. Você vai lá, sai andando e se você tiver sorte, se você estiver numa área central da cidade, você pega Pokémon. Ele não tem todos os recursos que de troca, de batalha e tal. Tanto que agora, né, ele já até deu uma baixada na bola, assim, do jogo, né? Porque já passou um pouquinho. Eu acho, assim, é um jogo legal pra quem gosta médio. É um jogo muito bom pra quem gosta muito. Pô, viu, Microsoft? É tudo isso que você tá tirando de mim. Olha, eu vou contrapor com a bala aqui pela polêmica. Eu assisti bastante Pokémon, até o Pokémon de número 151. Obrigado. A primeira geração eu assisti bastante, eu tinha o álbum de figurinha, faltou duas figurinhas pra eu completar o álbum. Quais eram? A Insignia Arco-Íris e a Insignia Vulcão. Achei que ia ser o Zubat. Se fosse o Zubat, ia ser muito sintomático, né, do comum da volta. Mas eu curti muito Pokémon, eu assistia no Cartoon Network, quando passava de, acho que era de sábado pra domingo, ou de sexta pra sábado, tinha maratona Pokémon e eu ficava assistindo virando a noite. Mas eu... Era 5:30 o horário. De ouro. É, 5:30 era o horário de ouro. E às 5 passava algum desenho que era, tipo, Sakura Card Captor ou Sailor Moon. E eu gostava de assistir ou Samurai sequência. X. Samurai X. Mas eu esperava mais do jogo. Eu esperava bem mais. Porque criou-se uma febre tão gigantesca do jogo, eu falei assim, nossa, vai ser muito legal. Eu esperava algo mais no nível do Pokémon antigo do Game Boy, do que, assim, você vai lá, pega o Pokémon, se for repetido, você manda o professor, troca por bala, e tipo, você pega umas balinhas, e aí depois você troca as balinhas. Sei lá, você dá a bala pro Pokémon e ele evolui, e eu achei que isso não tem muito cabimento. Eu preferia muito mais a linha do Game Boy, lá dos Pokémons do Game Boy, que você ia andando no joguinho, né? Batalhava com um monte de Pokémon ou com outras pessoas e seu Pokémon ia acumulando experiência e você, com o passar do tempo, evoluiu ou não e ia pra liga e tinha aquela coisa da liga, enfim. Mas esse daí, sinceramente, a vantagem dele é que ele é muito, muito fácil de jogar. Por isso que ele vicia. Porque você tá deitado na cama e fala, deixa eu pegar um Zubat aqui e vai. Cara, você falou agora, eu fiquei pensando que talvez o professor Carvalho devesse mudar de nome pra tio do bar, porque ele dá o troco em bala. Nossa. Essa tinha que ser a sua piadinha inicial. Bom, mas voltando então. Como que eu ainda não me recuperei? Vocês querem voltar depois? Nossa. Tá de mal ou pior? O Caramelo só tá mal-humorado assim porque o celular dele não tem Pokémon, gente. Não tem mesmo. Ó, mas agora eu vou contrapor um pouco o Marques e vou defender um pouco a bala. Eu acho que o jogo, como eu já falei no início, eu critiquei ele um pouco, mas cara, o jogo é bom, ele é fácil de jogar e ele vai numa linha que tá muito na moda ultimamente, que é a realidade aumentada, né? Que é, sim. Bom, pra quem não sabe o que é a realidade aumentada, não sei nem se eu conseguiria definir tão bem, vocês podem me ajudar, mas é esse jogo que envolve elementos ficcionais, elementos virtuais dentro da realidade. Então, por exemplo, no Pokémon, você tá andando e você, na câmera do seu celular, você tá filmando um lugar. O lugar é real, você tá vendo na tela do seu celular como se fosse um lugar real. Só que ele tem... Um Zubat. Ele tem um Zubat. Ele tem elementos ficcionais ali no meio, elementos virtuais. É diferente da realidade virtual. A realidade virtual é totalmente feita a partir de coisas virtuais. A realidade aumentada, ela insere coisas virtuais na realidade. Defini bem ou... Sim, acho que deu pra entender. É isso mesmo? Sim. Não sei nem se é isso. Pra dar um exemplo, a realidade virtual, se eu entendi o que você falou, seria aquele joguinho que você coloca o capacete e tal, o visor, certo? Ou não, qualquer joguinho, só o joguinho. Realidade virtual é qualquer... Por exemplo, o Game Boy é uma realidade virtual. É, qualquer jogo, então. Porque é totalmente fictício, não tem nada. Tem um nome especial pra esses quando você usa o sensor, sabe? Aquele Google... É, porque eu tava pensando Google nesse capacete Oculus. Aí que você coloca um... Isso não é realidade Google virtual? Gear. É. Eu acho que é realidade aumentada, porque ele... Usa o espaço físico. Mas porque você tá mexendo a cabeça, né? Você tá... É, assim, você tá interagindo. Você tá interagindo, você tá mexendo a cabeça. Você tá vivo, né? Realidade virtual. É, então, é isso. Então, basicamente, a diferença entre a realidade virtual e aumentada é isso. A realidade virtual constrói tudo a partir do virtual e a realidade aumentada inclui elementos virtuais numa suposta realidade, se é que a gente vive na realidade. Quem já assistiu Matrix sabe do que eu tô falando. Várias referências do mundo pop, hein? A gente é muito... Tá que tá. Mas é isso, assim. O canal Peixe Babel, que é um canal muito legal, fez um vídeo exatamente sobre isso, falando um pouco sobre, vai estar linkado também no post do episódio, ela discute um pouco de que a galera reclamou um pouco do jogo, falando, ah, realidade aumentada, mas não tá tão bom. Você tá vendo um Pokémon na tela do seu celular, isso não é legal? Pode melhorar?
pode melhorar. Mas, pô, achei que até agora tá bem legal. É, então, eu acho que pelo lance da tecnologia inserida no jogo, eu acho que é um jogo muito legal. Por isso também eu enfatizo que a faixa etária que eles pegaram foi um acerto deles, porque a gente já tem condições de entender o tanto de tecnologia que tem dentro daquele jogo. E isso que eu acho, assim, bastante legal mesmo. Porque realmente, se você for pela realidade do universo lá do Pokémon e tal, tem várias coisas que faltaram, né? Que nos joguinhos do Game Boy, do DS, tinha. E nesse Pokémon GO não tem. Fica faltando várias coisas mesmo. Mas esse lance da tecnologia da realidade aumentada, eu acho que é uma coisa muito legal. Inovou muito, né? Pro que a gente tinha até agora, né? Já que o outro jogo lá não fez nenhum sucesso. Assim, inovou pra gente, né? Porque a realidade aumentada, ela já vem sendo desenvolvida há algum tempo. Só que eles juntaram a fome com a vontade de comer. Eles colocaram um Pokémon numa coisa que tava começando. Então, explodiu. É o que... Só olha o Ingress, né? Que é o jogo da Niantic. Que, velho, é um jogo que é muito complexo. Tem 1 milhão de interações possíveis de fazer. E ele é tipo um Pokémon GO sem Pokémon. E ninguém nunca jogou. E eles levaram, tipo, anos e bilhões de investimento. Aí alguém virou e falou, ah, vamos pegar aquela ideia que jogaram no 1º de abril? Vocês lembram? Pokémon GO começou com uma brincadeira de 1º de abril da Google. Uhum. Que o Google Maps começou a ter pokémons, aí eles lançaram aquele vídeo de tipo, nossa, você vai poder sair caçando pokémons. E os caras da Niantic viraram e falaram, mano, a gente consegue fazer isso. Vamos só catar o Ingress e tacar uns pokémons ali. A gente simplifica tudo. Solta um beta, vamos ver no que vai dar. E bum, um monte de gente baixou. Por isso que eles não estão tão preparados, mano. Eles devem ter feito o jogo muito rápido. Uhum. Tipo... Uhum. E estourou. E estourou, e agora eles estão, né, incrementando mais coisas. E tanto Sim. que o pessoal agora tá começando a conhecer o Ingress, que eu já ouvi falar de pessoas que jogam Pokémon GO que começaram a migrar e falam que é um jogo bem legal, muito mais interativo do que o Pokémon GO, de fato. Mas, né, eu tenho o quê? Windows Phone, então não sei nenhum dos dois. E como o Caramelo tava falando do Ingress, ele foi a base usada pela Niantic pra criar o Pokémon GO, né? E se eu não me engano, a Niantic... Ela era ou foi, enfim, ela tem algum contato com o Google e ela tirou todos os mapas de lá. E aí no Ingress você conseguia criar pontos, que é onde você tinha que dominar, enfim, eu não joguei, mas basicamente era isso. E aí eles usaram as Pokéstops que tem no Pokémon GO, são do Ingress. E o jogo Pokémon GO, ele funciona também, né, com uma realidade aumentada, e isso que é bem legal, porque ele usa todo celular hoje, todo smartphone, tem um sistema de GPS incluso, e aí ele pega a sua geolocalização, né, que é o GPS. O GPS são 24 satélites espalhados em torno da Terra, pegando sua localização a todo momento. Então é muito legal, porque ao contrário do que acontecia no Game Boy, onde você ficava sentado caçando Pokémon do outro, em qualquer lugar, agora não, agora você tem que catar o celular e sair. E ir atrás disso, porque se você ficar parado, você não consegue jogar, porque acabam suas Pokébolas, acabam seus itens. Então o jogo te obriga a se movimentar para continuar jogando. A não ser que você tenha uma Pokéstop no seu quarto, como eu tenho. Não, tá no meu quarto. Não, tá no meu quarto. Eles estão morando juntos, gente. Não no mesmo quarto. Uma coisa que eu acho interessante que o Pokémon GO tem, que tinha um pouco no Game Boy, mas agora como você sai do lugar e se movimenta, isso fica mais evidente. Foi essa preocupação que a Niantic e a Nintendo teve de distribuir os Pokémons ao longo do mapa. Então, por exemplo, tem pokémons que você vai encontrar com muito mais facilidade perto da água. Tem pokémons que você vai encontrar com muito mais facilidade até, por exemplo, de dia. Mas pokémons que você vai encontrar com muito mais facilidade à noite. Pokémons que você vai encontrar com muito mais facilidade, por exemplo, o Rattata e o Zubat. Que são pokémons do tipo normal, né? Então, são pokémons que você... Zubat é venenoso. Desculpa. E não tem nada a ver o tipo deles com a frequência, é que eles são pokémons comuns. Então. É. Exato. Porque tem um nível... Olha isso, gente. O cara merecia que a porcaria da Microsoft comprasse. Porque eu gosto de Pokémon, sabe, Microsoft? Desculpa. Pode continuar. Não, mas dá até pra usar isso de ecologia, né? Porque, por exemplo, você vai encontrar muito Rattata, você vai encontrar muito Caterpie, você vai encontrar muito Pidgey. Muito Pidgey, é. Agora, dificilmente você vai encontrar, por exemplo... Mewtwo. Mewtwo, acho que não dá pra encontrar em lugar nenhum, por enquanto. Mas, por exemplo, um Kangaskhan, um Ponyta. Tem pokémons que são muito raros de encontrar. Será que os pokémons lendários vão ter só um quando eles lançarem? E aí todo mundo se estapeia por ele? Igual se estapearam pra pegar um Snorlax no Japão, você viu? Não. Tem um vídeo. Mas quando lança um pokémon no Pokémon GO, não é tipo aberto e todo mundo pode pegar? É. Exato, mas não é que eles se estapeiam. É que, por exemplo, alguém fala, tem um Snorlax no, no Parque X. Ah, tinha um Vaporeon no Central Park. É. Uhum. Esse vídeo é insano. É insano, assim. Mano, a galera sai do carro e deixa o carro ligado, assim, vai sair correndo com o celular, tipo... Larga o carro aberto. Mano, os caras largam o carro aberto. São centenas de pessoas correndo pro mesmo ponto.
E você não pode, sabe, pegar o carro do cara porque o cara da frente também fez isso. Gente do céu, mas olha isso. Isso é uma coisa perigosa, hein? A gente achando que o maior problema era o conceito que eles estão dando errado de evolução e as pessoas estão abandonando o carro pra pegar um Vaporeon, gente. Cara, mas ó, pensando agora... Não, você não vai justificar isso. Não vou justificar isso. O que eu quero falar é, por exemplo, a gente ficou criticando o conceito de evolução. Mas se você parar pra pensar, esse uso da ecologia, ou pelo menos uma tentativa de fazer essa distribuição dos pokémons pelo menos um pouco mais perto da realidade, eu acho bem interessante da parte deles, é bem legal isso. Sim, sim. É, eu não sei se eles estão pensando na questão... Se é Niantic que tá pensando na questão da ecologia dos pokémons ou se ele tá só sendo fiel ao jogo, né? Porque no jogo você não pega Goldins andando no, na grama. Ou nas versões que tem dia e noite, você não pega pokémons noturnos durante o dia. Então eu não sei qual é que é. Mas ainda assim é uma fidelidade de Pokémon a alguma realidade do mundo animal, assim, vamos dizer assim, vai. É, mas é, aquele, é aquela realidade... Mais ou menos, né? Porque eu já peguei um Horsea sentado na minha cama. Ah, já peguei um Golden também. Então, então o que, que você tá defendendo? Não, o que eu tô defendendo... O cara tá sectário. Mas... Não, pra quem já jogou Pokémon GO, dá pra reparar. Quando tá de dia, tem muitos pokémons que aparecem, que dificilmente eles aparecem à noite. Ou quando tá à noite, tem pokémons que só vão aparecer à noite. Quando você tá em determinadas regiões da cidade, tem pokémons que aparecem mais em determinadas regiões. Não sei, posso estar enganado. Eu senti que, por exemplo, em lugares mais afastados do centro, você só vai encontrar Pokémon Rattata, Pidgey, coisa. Quando você vai pro Ibirapuera ou áreas mais movimentadas, a chance de encontrar pokémons, não diria raros, mas pokémons diferentes é maior, eu acho. Pelo menos foi o que eu senti. Eu não tenho provas, mas eu tenho convicção. É que uma das coisas que determina, né, ó, a concentração de pokémons numa área também é a quantidade de pessoas, né? Então, se você for para áreas mais periféricas da cidade, você não encontra Pokéstop, você não encontra Pokémon... É bem triste, assim. É, você pode usar o Pokémon como um medidor socioeconômico, assim. Tipo, onde tem muito Pokéstop é porque tem muita gente jogando. Onde tem muita gente jogando é onde tem muita gente com celular e 3G. Logo, pesado. Interessante. E uma coisa que é legal também dos Pokéstops é que muitos Pokéstops estão em áreas grafitadas da cidade, né? Isso é muito legal, eu achei, pelo menos, porque meio que chama atenção, né? Pra arte urbana que tá por aí. Eu, pelo menos, teve várias vezes, assim, que eu passei... Eu sempre passava por um lugar e depois que eu comecei a jogar o Pokémon, eu comecei a perceber que tinha grafite ali naquele lugar. E isso eu achei bem legal, assim. Então, você vivencia, talvez seja forçar um pouquinho a barra, mas você dá uma vivência, você vivencia a cidade de um jeito diferente, assim. Você começa a enxergar a arte que tem na cidade. Isso eu achei bem legal. Inclusive, aqui na biologia, o nome do ginásio é o ginásio do Bola Branca. Em homenagem ao grafite do Bola Branca que tá. Que é o Kaki que fez. E tem também, né, o grande Pokéstop do Mário Maconheiro em São Paulo. Que é um grafite do Mário fumando maconha. Né? Melhor Pokéstop que tem. Entrando um pouco no que a Bala acabou de falar, a gente podia abordar um pouco os usos do aplicativo, né? Porque ela acabou de falar que ela vivenciou um pouco mais a cidade, ou pelo menos percebeu mais a cidade, e o Pokémon GO fez mais do que isso, né? Ela fez as pessoas saírem um pouco e andarem por aí. Eu posso usar o exemplo mais claro do meu primo, que meu primo não sai do sofá de jeito nenhum, e faz 2 semanas que ele vai quase que diariamente num parque perto da minha casa caçar Pokémon lá no parque. E assim, você pode falar, ah, mas isso é atividade física? Cara, pra mim é, porque ele vai pra chocar o ovo, né? Porque você tem dá pra chocar o ovo. E ele anda 5 quilômetros, ele anda 2 quilômetros. Não num dia 5 quilômetros, mas... Ele tem saída de casa, sabe? E é um uso do aplicativo que pode ser muito legal. Ele socializa, sabe? Você entra no parque, tem outras pessoas jogando Pokémon, você conversa, ah, que Pokémon que você pegou? É uma ferramenta, é um instrumento legal. É, acho que sim. Acho que se bem usado é... Porque é aquele negócio, né? Às vezes a pessoa fala, ah, não sai da cara do celular. Mas, gente, se a pessoa estiver olhando pra frente também e não conversar com ninguém, e não dar bom dia pra ninguém e não falar com ninguém, ela pode estar sem celular, com livro, com iPad, que não vai fazer muita diferença, não. Claro que se a pessoa ficar só olhando pro celular e também não trocar ideia com ninguém, a gente tem uma outra questão. Mas eu não colocaria 100% da culpa no celular, não. Eu vi até um estudo que, na verdade, desculpa, não foi um estudo, foi uma reportagem, que o jogo tem sido usado no tratamento de pessoas com depressão. É. Pra elas saírem de casa, assim, os... socializarem mais. E eu vi relatos no Facebook de pessoas que se sentiram melhor, assim, jogando Pokémon GO. Acho legal, porque não foi pra esse objetivo que o jogo foi criado, mas... Pegou um bom uso, né? É um ótimo uso. É. Tem uma outra proposta também de uso do jogo, que é você ir no centro de zoonoses da cidade e pegar algum cachorro que tiver lá e levar ele pra passear.
já que você vai andar um tanto de quilômetros aí pra chocar o ovo, então leva o cachorro pra passear também, porque ele vai ficar lá, não, esses cachorros, se ninguém levar eles pra passear, eles não passeiam. Então vai lá, pega o cachorro, leva pra passear, volta, devolve o cachorro. Você jogou, você andou e o cachorro ficou feliz também. Isso é bem legal. É muito legal. Nossa isso. Senhora, quantas coisas boas, né, Microsoft? É muito legal os usos que os jogos podem ter. Eu lembro que há um tempo atrás, há um belo tempo atrás, aquele videogame Wii, ele estava sendo usado na reabilitação de pessoas que sofreram acidente para voltar a coordenação motora e outras coisas. Aí toda vez que um jogo novo sai, sempre começa aquela velha discussão. Até que ponto é saudável, até qual é o limite onde você pode jogar, sabe? Qual as horas diárias que você pode jogar, onde você pode jogar, tem momento para jogar, tem momento para não jogar. Na minha opinião, vai muito do bom senso, assim. Você saber... O problema é que as pessoas, às vezes, não têm noção do limite, né? Esse é um dos principais problemas. Cara, mas ainda assim, vamos comparar com, sei lá, Skyrim, que foi, há uns tempos atrás, o jogo que mais foi jogado. Os caras completavam, tipo, 120, 200 horas sentados. Mano, sem tomar banho, velho. Assim, velho, comendo salgadinho, comendo Cheetos, jogando no controle, sentado, com as costas se fudendo ali. Pelo menos no Pokémon GO você tá andando, né? Minimamente você tá andando. Você tem que andar um pouco. Que nem você disse. Então, não é saudável a pessoa dirigir enquanto joga? Claro que não, né? Porque, né, você é um... É até proibido. É proibido. Não é nem uma questão de saúde, né? É uma questão de... Segurança pública. De não ser inconsequente, né? É. Mas eu vi uma reportagem de psicólogos falando que o jogo, se bem utilizado com equilíbrio, utilizado de forma regulada, assim, é um bom jogo. Sabe o que lançaram? O Museu Go. Você recebeu esse e-mail? Não. Não? Os museus, o Paulista, o de Zoologia e o... algum outro, eles vão lançar um dia que vai ser tipo Museu Go. Não sei se vai ter um aplicativo ou não, mas que vai ser tipo uma atividade voltada para o público infantil no museu, em que eles vão ter que procurar obras de arte por aí. Então, tipo, em cada lugar vai ter lá como se fosse um Pokéstop, só que era um Museu Stop, alguma coisa assim, um nome meio forçado, meio forçação de barra. Mas que a ideia era como se funcionasse como se fosse Pokémon GO. Então você ia por aí, encontrava a obra e tinha alguma explicação. Eu não lembro muito bem a dinâmica, mas eu achei a iniciativa, pelo menos, conversando com a realidade, assim, né? E com a atualidade. Então, é um bom uso para a educação. É, dá pra ser usado até em sala de aula pra mim. Acho que o Pokémon não precisa necessariamente ser vetado em sala de aula. É questão de saber a hora de usar, saber quando usar. Você pode, por exemplo, abordar diversos temas de biologia, de física, usando o Pokémon GO. Teve um professor que usou em física, né? Pra calcular o ângulo de lançamento da Pokébola, se o Pokémon estivesse voando, se ele estivesse no chão. É, como a gente falou, o jogo ele tem um sistema de GPS que dá pra abordar de várias maneiras. Dá pra abordar, por exemplo, velocidade, deslocamento pra chocar o ovo. Dá pra abordar vários temas de biologia que a gente já falou. Assim, dá pra fazer um uso muito bom. É só fazer uma transdisciplinaridade entre várias disciplinas usando o Pokémon. O Pokémon pode ser um tema central pra se discutir várias outras coisas. Inclusive o Kyoshi, nosso amigo em comum, ele antes de lançar o Pokémon GO, eu lembro que ele me mostrou uma atividade que ele foi no bairro da escola que ele dá aula, ele tirou foto de várias flores e deu pros alunos encontrarem. Eu achei isso muito legal. Tipo, eles tinham que encontrar nos quarteirões... Tipo, ele falou, ó, no limite de, sei lá, 2 quarteirões aqui da escola, pra cada lado, tem essas flores. Encontrem, saibam qual que é, assim, perguntem pra, sei lá, seus avós, seus pais, se sabem que planta que é. É um planta-gol, mano. E foi muito antes de lançar Pokémon GO, foi tipo... Cara, tem uma mente empreendedora. Atrasado. Que... Então, usar isso pra Pokémon GO, acho que não deve ser muito complicado, não. Só ter criatividade. Eu acho que tudo isso pode ser usado a favor, é só saber como usar. Tanto Pokémon, quanto jogos de realidade aumentada, quanto qualquer tipo de jogo, quanto qualquer programa, dá pra ser aproveitado, é só saber como e onde aproveitar. Bom, então é isso. A gente falou um pouquinho de Pokémon, de histórico de Pokémon. A gente entrou um pouco na relação entre Pokémon e ciência. Depois falou um pouquinho do conceito de evolução. E depois entramos no Pokémon GO de fato. Discutimos um pouco o jogo de realidade aumentada, o GPS, como foi definido os Pokéstops, etc. E agora a gente está chegando no final do episódio.
Então chegamos naquela parte final do episódio, onde agora a gente vai dar nossas dicas culturais para quem está nos ouvindo, para você que nos ouve. Alguém quer começar? A convidada, claro. Responde. Por favor. Bom, eu vou seguir na toada do Pokémon aqui. Eu vou recomendar uma playlist no Spotify que chama Pokémon Symphony Orchestra. É, que são as músicas clássicas do joguinho do Pokémon, é, tocadas por uma orquestra. Ficou bem legal, gente. O Caramelo tá com uma chatice hoje. Nossa, ele tudo tá amargo, isso, né? Porque o telefone dele não tem o Pokémon Go. Ou será que foi porque você queimou a fonte? Pra quem tá ouvindo o episódio agora, galera, um pouquinho antes da gente começar a gravar, o Caramelo colocou a fonte 110 na tomada 220 e queimou a fonte, o que deixou ele mais amargo. Mas tudo bem, quando o Arnone for presidente do mundo, ele vai deixar tudo bivolt, tudo entrada padrão, porque ele entende dos negócios bem. Nunca antes da história desse mundo, tudo foi universal. Vamos lá, dicas culturais. Vai você. Sou eu. Eu queria fazer uma sugestão cultural, seguindo a toada dos animes, só que eu vou sugerir o melhor anime de todos os tempos, que é Cavaleiros do Zodíaco. E assim, quem é Pokémon na fila do pão perto de Cavaleiros do Zodíaco? Acho que foi a melhor dica cultural que nós já tivemos nesse programa. Eu queria, então, como minha dica, queria sugerir todos os episódios do Castelo Rá-Tim-Bum, que estão disponíveis no YouTube. Então, se você cresceu na década de 90 e quer matar a saudade, ou se está crescendo agora e nunca assistiu, recomendo que vá lá no YouTube e ache a playlist do Castelo Rá-Tim-Bum com todos os episódios. Vai estar também no post aí. Bom, eu, como sou uma pessoa amargurada, proprietária de um Windows Phone, eu aconselho vocês a baixarem um emulador e jogar Pokémon, quem nunca jogou. E quem já jogou, volte a jogar, porque é muito legal mesmo. E outra coisa também, fugindo um pouco do tema Pokémon, assistam The Get Down, nova série da Netflix. Tá muito legal, muito bonita, com uma fotografia bem, bem legal e retratando bastante os anos, acho que 60, dos Estados Unidos, com a origem do hip-hop. E outra coisa também é o CD, novo CD do Frank Ocean, que tá bem legal, chama Blonde. O cara é bom. O novo CD do Terno tá bem legal também. Vai estar tudo linkado aí no post. Então é isso aí, a gente queria agradecer a Bala pela presença. Bala, muito obrigado por ter vindo. Eu que agradeço. Oh. A gente tava com saudade já. É porque, pra quem não sabe, a gente estudou junto com a Bala. E aí, bate aquela saudade. E ela, corta. De fato, se formou. Ela é a única que e tá E dentro fora. Nós quatro. A gente convidará mais vezes. Sempre que a gente precisar de falar de sistemática de insetos, Cavaleiros do Zodíaco e ou outras coisas mais. Será uma honra participar, gente. Eu sei de algumas mais coisas do que isso, tá? Nossa. Então é isso. Finito? Finito. Bom, esse foi o nosso episódio sobre Pokémon, espero que tenham gostado, e agora, bora pra leitura de e-mails. A primeira mensagem que a gente tem aqui é do Fernando Úrsula Costa, de São Paulo, e ele diz o seguinte: Oi galera da Lociência, gostaria de recomendar o tema Apocalipse, alguns tipos e motivos para poderem ocorrer. Então fica aí a sugestão do Fernando, tá anotada, a gente vai buscar estudar um pouco do tema e colocar na listinha aí de próximos possíveis temas. É mesmo porque Apocalipse é um tema bem interessante, bem recorrente, e existem diversas teorias e diversas correntes de pensamentos dentro da física e das outras áreas que vão explicar pra gente por que o mundo vai acabar em breve. A gente pode trabalhar diversos tipos de apocalipse, né? Pode pensar num zumbi, apocalipse, sei lá, vários tipos de fim de mundo possíveis aí, né? Um apocalipse Pokémon. Os Blastoises vão dominar tudo. Dependesse do Charizard, ele não ia obedecer. Nossa. Só lembrando que Charizard é o melhor Pokémon. Nossa, a gente realmente vai continuar colocando polêmica aqui. Não, acabou. As polêmicas agora. Tá. Só leitura de mim. Não, na verdade, tem mais uma polêmica ainda, né? E qual Pokémon inicial é o melhor? Não, isso daí não é uma polêmica, é o Charmander. Não é o Charmander, é o Bulbasaur. Gente, vocês estão vendo que, infelizmente, o Arnone tá meio perdido, né? Ele não percebeu ainda que é o Charmander. Só queria falar que o primeiro ginásio é de pedra, o segundo é de água. E o Bulbasaur tem vantagem contra os dois. Mas nem sempre o mais fácil é o melhor. Ah, por favor.
Que argumento péssimo. Bom, tem uma mensagem aqui no nosso site do Vitor Mena, e ele escreveu assim no nosso episódio. Boa, mandaram muito na forma e conteúdo. Vou acompanhar daqui pra frente. Sucesso, abraços. Então é isso aí, Vitor. Valeu por ter mandado uma mensagem. Espero que continue acompanhando a gente. Espero que tenha gostado desse episódio aí. A próxima mensagem a gente recebeu no Facebook. É da Stephanie Simeone, de São Paulo. E ela diz o seguinte. Lindezas, finalmente comecei a ouvir o podcast de vocês. Hahaha. E queria dar um retorno. Falar que eu achei muito bom, muito da hora. Parabéns pelo trampo. Valeu aí, Stephanie. Embora você tenha começado a ouvir só agora, mas tá valendo. Valeu pelo retorno. Obrigadão. Ah, Stephanie é uma das que a gente pegou na mão pra... obrigando a ouvir, né? Foi... Stephanie é do nosso círculo de amizade, então... A gente já tinha avisado que ela tinha que ouvir, que era condição pra continuar a amizade. Vai dar pra continuar, pelo menos. É. Ainda chamou de lindeza. Ganhou, né? Bom, outra mensagem que a gente achou na nossa página foi do Márcio. E ele colocou assim... Ótimo podcast, estou empolgado para ver os próximos. Bom, Márcio, então muito obrigado. O próximo episódio sai daqui a 2 semanas, né? Porque a gente lança um quarta sim, quarta não. Então, na próxima quarta vai sair um novo episódio que já tá gravado, já tá bonitinho. Vai ficar bem bom. Continua acompanhando que a gente vai cada vez melhorar mais, né? A gente espera isso, pelo menos. Pelo menos a gente tá tentando. Bom, e a próxima mensagem que é... A gente viu aqui no, na nossa página do Facebook, é do Luiz Sérgio, de São José dos Campos. Ele mandou, tô curtindo muito o podcast, parabéns. Só vou observar que é possível conhecer vocês sem conhecer o Dragões de Garagem. A partir de vocês, estou adicionando eles e outros podcasts no meu smartphone. Eu achei bem legal essa mensagem do Luiz, que ela mostra um pouco do que é mais legal do podcast. Que é quando uma pessoa conhece um podcast, ele não vai competir com outro podcast, mas sim ele vai juntando. Então, pra gente, quanto mais pessoas conhecerem o Dragões, melhor. Que mais gente, não só conhecendo um debate de ciência e tal, mas sim conhecendo a mídia podcast, que ainda tem muito pra crescer. E aí, mais gente conhecendo Dragões, mais gente conhece a gente e outros podcasts de ciência também. É, e quanto maior o Dragões ficar, mais fácil eles comprarem a gente, né? A gente já tá sendo a filial deles. Melhor. Não, mas é isso mesmo que o Marcos falou, né? Isso acontece não só no podcast, mas como toda a internet. A gente não tá aqui pra competir com ninguém, a gente só tá aqui pra somar. Exato. Então, se a gente crescer, o Dragões, o Eureka, o SciCast e todos os outros vão crescer. E se eles crescerem, a gente vai crescer também, porque as pessoas começam a consumir podcasts. Isso só melhora pra todo mundo. Exatamente, essa é a nossa resposta. Bem-vindo ao Fantástico Mundo dos Podcasts, porque realmente depois que você começa, você percebe que é muito bom e dá pra conhecer muita coisa só com o ouvidinho ali antenado. Bom, então essas foram as mensagens que nós recebemos desse último episódio. Como eu falei no episódio passado, é muito bom receber mensagens de vocês, porque isso só ajuda a gente a melhorar e mudar algumas coisas para os próximos episódios. Então, sempre que você tiver uma sugestão, uma crítica, qualquer coisa, pode mandar para a gente. E onde você pode encontrar a gente? Você pode enviar um e-mail para contato@alociencia.com.br. Repita. contato@alociencia.com.br. E uma coisa muito legal também, você pode enviar uma mensagem de áudio pelo WhatsApp ou pelo Telegram. Acho que é mais fácil, né? Porque às vezes você acabou de ouvir o episódio e aí você fala... Vou mandar um e-mail. Ah, mas tô meio cansado pra mandar e-mail. Você já tá com seu celular aí do lado? Só adiciona o nosso número nas mensagens. E aí você pode gravar um áudio. E aí você só aperta um botãozinho, grava, fala tudo o que você pensa, que você gostou ou não gostou do episódio, o que você acha. E aí, quem sabe o seu áudio pode aparecer no nosso próximo episódio. Então você pode enviar pro número 55 do Brasil, 11 de São Paulo, 948870901. Então, repetindo, 11, aí 948870901. Importante lembrar que quando você deixar sua mensagem no nosso WhatsApp ou no nosso Telegram, quando você for gravar, não esquece de falar seu nome e de onde você tá falando, como se fosse uma chamada a cobrar. Sabe quando você liga, coloca aquela ficha no orelhão e aí fala... Aí faz chamada a cobrar pra aceitá-la, continue na linha. Não, não é assim mais, né? Não, é chamada a cobrar. Após o sinal, diga seu nome e a cidade de onde você tá falando. Entregar uma idade. Um pouco, né? E aí então você fala seu nome, de onde você tá falando, assim como fez o João. Quer ver? O João mandou um áudio pra gente, vamos ouvir. Chamada a cobrar. Para aceitá-la, continue na linha após a identificação. Alô, ciência? Tudo bem? Meu nome é João Leonardo. Eu sou um gaúcho extraditado aqui em São Paulo há uns 5 anos e eu fiquei muito feliz de conhecer o podcast de vocês. Eu acho que qualquer esforço no sentido de divulgação científica
é muito bem-vindo e vai ser muito legal. Sobre sugestões de tema, eu gostaria de saber mais o que acontece no mundo da divulgação científica e o que já existe dentro dos podcasts, que eu tô começando a entender um pouco mais. E talvez para outro episódio, eu gostaria de saber como isso poderia ser usado em sala de aula. Um abraço, até mais. Câmbio, desligo. E não esquece também de curtir e compartilhar os nossos episódios nas redes sociais. Você vai encontrar a gente no Facebook, no facebook.com/alociência, no Twitter, twitter.com/alociência, e no Instagram, instagram.com/alociência. Então vai lá, dá uma curtida na página, compartilha o episódio se você gostou, comenta com o vizinho, com o filho, com o primo, e ajuda a gente a divulgar o trabalho, pra gente crescer e melhorar cada vez mais. Né? Exatamente. Todas essas informações, tanto das nossas redes sociais, quanto dos convidados, que nesse episódio foi a Bala, quanto episódios passados, quanto você quer saber mais sobre nós, você quer saber o que a gente escuta, tudo isso você encontra também no nosso site, que é o www.alociencia.com.br. Então, se você perdeu alguma informação ou não sabe de algo, entra lá que lá vai ter tudo. O site tá bem bonito, a gente tá tentando mantê-lo sempre atualizado. Exato, e um agradecimento aí pela beleza do site, para as vitrines do Tom e com a grande força do Caramelo, que tá na parte artística, os caras estão dando um show. Tá bonito mesmo. Aproveitar também e mandar um salve pro Golo, que não pôde estar presente nesse episódio, mas que ajudou desenvolvendo a pauta, ajudando na edição e ajudando em todos os bastidores do Alociência. Mas o Golo foi se mudar pra Rondônia por um tempinho pra ajudar um pesquisador lá, então talvez ele ainda fique de fora de alguns episódios, mas estará sempre no nosso coração. Volta logo, Goleta, que a gente tá com saudade. É isso aí. E então, é isso, galera. A gente queria agradecer novamente a presença da Bala, que participou com a gente nesse episódio. Agradecer o Rafael da Audiovisual, pra variar um pouco, né, que sempre deu aquela força. Pro Walter do Audiovisual do IBUSP, porque como vocês devem ter percebido durante o episódio, o Caramelo queimou a nossa fonte um minuto antes da gente começar a gravação e a gente achou que ia perder a viagem, mas felizmente o Walter tava com uma fonte extra ali e conseguiu salvar esse episódio. Então é isso, assine nosso feed, encontre e avalie esse podcast no iTunes e é isso aí. Obrigado pela sua atenção e até daqui a 2 semanas ou quando tivermos mais fichas. Câmbio, desligo. Valeu! Thank you.